queridos alunos do sétimo ano, eu sou a professora Michele Santos, professora de história e vamos verificar o objeto de conhecimento desta aula. Aula 32, objeto de conhecimento: a conquista da América e as formas de organização política dos indígenas e europeus. Conflitos, dominação e conciliação. Com detalhamento, conflito, dominação e conciliação. Vamos à nossa aula. Nesta aula vamos verificar conflitos na América colonial. Que América colonial era essa? Observem aqui na nossa imagem que nós temos a primeira homenagem a Colombo. E nesta imagem está representando aí a visão eurocêntrica, a visão do europeu em relação a essa conquista ao território recém-encontrado, a essa conquista ao território que eles chamavam ali inicialmente como Novo Mundo. A chegada dos europeus trouxe muitos conflitos para a América, mas já havia presença de conflitos entre os próprios indígenas por causa da diversidade cultural. Então vamos entender aqui o contexto desse encontro entre esses povos. Estamos aí nesse período de grandes navegações, de conquista, aquela política mercantilista em que os países europeus, as nações europeias estavam em busca de novos territórios, estavam ali encontrando novos locais e para ter posse desses locais era preciso ali estabelecer a colonização, era preciso tornar essas terras é, produtivas para a coroa, nesse caso aqui. Tanto a espanhola quanto a portuguesa. Estamos no contexto da América colonial. Então, nesse contexto, tanto a coroa portuguesa quanto a coroa espanhola vão querer manter a posse do seu território. Até porque, para se garantir a posse, é preciso estar presente, é preciso fa se fazer. É naquele local se fazer presente ali e fazer com que aquelas terras se tornem produtivas para as coroas. E nesse momento vamos observar aí as alianças que vão ocorrer. Então vamos observar aí alianças entre europeus, tanto portugueses e franceses que também vão querer uma parte do território para poder aumentar seus domínios e algumas tribos indígenas. professora, é, a aula está falando sobre conflitos. Como é que vai começar com alianças? Porque essas alianças, a princípio, serão amistosas vai ter ali a troca de benefícios tanto para os europeus quanto também para os indígenas. Visto que Aqui no território nós tínhamos as diversidades dessas tribos indígenas, muitas eram inimigas e eles acabaram ali se juntando aos europeus por conta da presença de armamento que eles teriam diferenciado para poder vencer ali as suas tribos ali rivais. Vamos observar também que vai, vai ser fundamental para conquista e colonização de um território hostil então aqui nós temos a imagem de uma antiga representação de um conflito dos tamoios os tamoios eram povos que habitavam ali a região do litoral sul do território e eles estavam é, brigando por conta de espaço, por conta de disputa territorial. No momento em que há essa aliança entre os europeus e os indígenas, essas tribos elas também vão ter é, aquela questão de se tornarem futuramente escravizadas por esses povos europeus. Então, esse, essa representação mostra a mudança desse tipo de aliança. A princípio era uma aliança benéfica tanto para os tamoios quanto para os europeus, porém com o passar do tempo esses próprios indígenas começaram ali a ser escravizados, até ali as suas terras dominadas é, pelos europeus, ok? Continuando, vamos observar também que haverá guerras e conflitos entre tribos que eram recorrentes, Essas esses conflitos eles sempre existiram entre esses é, povos indígenas. Quais eram os objetivos? Para os europeus, eu tenho a conquista e dominação indígenas, é, e dominação dos povos indígenas, e para os indígenas, eles queriam ali derrotar inimigos. É, como é que isso se ac acontecia? Lembrem que as tribos, elas tinham ali suas rivalidades, então quando uma tribo indígena se aliava ao europeu, a intenção era o que? Dominar o seu inimigo, só que com o passar do tempo, essa mentalidade ela vai é, mudar, então essas conquistas, essas alianças, elas vão ser ali é, mutáveis, ou seja, de acordo com o contexto, elas vão mudar a sua, o seu direcionamento, fazendo com que sempre o indígena saia ali é prejudicado por conta de ter ali uma grande força bélica dos povos europeus. A conquista portuguesa resultou no extermínio de milhares de indígenas, certo? Então vamos observar aqui no contexto da América Portuguesa que essas alianças vão resultar aí também no extermínio dos indígenas. Em relação aos tupiniquins, conflitos na América colonial. Quem eram os tupiniquins, professora? Também eram povos indígenas que habitavam ali o litoral sul do Brasil. Eles possuíam uma organização social complexa, eram habilidosos na arte da guerra e possuíam uma rica tradição oral. Então, ah, o momento ali de aliança né, entre eles e os europeus é, girava em torno de comércio, em torno também de aculturação, de mestiçagem, tudo isso vai ser resultado dessa aliança entre os tupiniquins e os europeus. Tupiniquins tiveram participação efetiva na colonização portuguesa do Brasil. Eles foram catequizados, justamente aquele processo de aculturação em que eles vão ali absorver a cultura europeia, mesmo que seja ali de forma é, pacífica ou então de uma forma mais é, dura mais violenta, então essa catequização vai ser trazida pelos jesuítas que vão estar presente nesse processo colonizatório. Há também a questão das doenças que foram trazidas para esses povos, como por exemplo a varíola, que ocasionou ali a morte de muitos indígenas, até porque eles não possuíam é... Anticorpos, né? Imunidade para combater esta doença. A varíola, ela é uma doença altamente mortal. Atualmente não tem casos registrados de varíola, ela já foi erradicada. É, quais são os sintomas da varíola? Justamente febre alta, dor de cabeça, é, erupções na pele, que pode ocasionar ali uma pústula. É, também a questão de vômitos, náuseas. Então, todos esses. Sintomas ocasionavam também hemorragia, e a pessoa viria a óbito no prazo aí de 48 a 72 horas após o contato com a varíola. E ela era altamente infecciosa, certo? Então, isso também foi um dos motivos para que houvesse ali a mortandade de muitas tribos indígenas. A importância das alianças, vamos observar aí. Eu, nós temos aqui a expulsão dos franceses professora, mas os franceses estiveram presentes no Brasil? Sim, os franceses eles chegaram aqui por volta de 1555 e eles fundaram é, na região que hoje conhecemos como Rio de Janeiro, de França Antártica. Qual era o objetivo dos franceses nesse momento? Né? Eles queriam também está presente nessa questão de conquista territorial, de aumentar a influência francesa no mundo. Então, eles vão para a região que nós conhecemos hoje como Rio de Janeiro, vão fundar ali a França Antártica. E para isso, eles vão ter a ajuda de tribos indígenas, que vão ser os tamoios. Os tamoios vão ajudar os franceses nesse processo de invasão. E, claro, que os portugueses não vão ficar de braços cruzados vendo a invasão dos franceses ao território que eles conquistaram. Então, os portugueses vão se aliar aos indígenas temiminóis para expulsar os invasores. Então, observem aí que eu tenho dois grupos distintos de grupos indígenas: os tamoios, que apoiavam os franceses, e do outro lado, eu tenho os temiminóis, que apoiavam os portugueses mas por que que eles estavam ali brigando em lados contrários? Porque eles eram tribos ali é, rivais. Então, no momento em que eles apoiam esse grupo europeu, eles também vão estar é, conseguindo armamento para eliminar o seu rival. Então, os combates duraram alguns anos até a expulsão total dos franceses em 1567. Os terminóis ganham uma sés Maria, que é chamada de Niterói, que também fica no atual Rio de Janeiro. É importante lembrar que essa região, né, de Niterói, ela já pertencia aos minóis. Mas no processo colonizatório, essa região ela vai ser ali absolvida pela coroa portuguesa para ser ali administrada pela coroa portuguesa. E os Taimiminos, eles são é, expulsos daquela área. Quando os Temiminos ajudam os Portugueses na expulsão dos Franceses, os Portugueses devolvem a área para os Temiminos, como se fosse um prêmio é, pela ajuda que eles tinham dado naquele momento da invasão francesa. Mas observem só, né? A região já era dos Temiminos, mas por conta desse conflito, por conta dessa ajuda que eles vão dar aos Portugueses, eles vão reconquistar o território que já era deles. Como é que vai se dar a essa resistência indígena no Brasil? Vamos observar a Guerra Guaranítica. No século XVIII, os indígenas lutaram contra os espanhóis e portugueses. O local vai ser no sul do Brasil e o motivo: indígenas recusaram-se a sair de seu território com a assinatura do Tratado de Madrid em 1750. Mas professora por que, que os indígenas estavam é, brigando aí? Porque. Os, esses indígenas, os Guaranis, eles habitavam uma região há muito tempo. Com a assinatura do Tratado de Madrid, esses indígenas eles tiveram que ser deslocados para outro, outros locais. E claro que eles não vão querer ter que abandonar a terra de seus ancestrais. Então, por isso, eles vão se organizar e vão lutar contra portugueses e espanhóis. Vai ter a ajuda dos jesuítas, é claro, para que eles consigam se organizar. Vai ser uma forma de de resistência que vai ocasionar ele muitas mortes nesse conflito é, entre os guaranis e também os europeus, ok? Então, observem só aqui o que que dizia o Tratado de Madrid em 1750: falava o seguinte, oficialização da expansão territorial portuguesa foi firmado pelos monarcas Dom João V de Portugal. E Fernando VI de, da Espanha. Qual era o objetivo? Acabar com as disputas territoriais entre os estados ibéricos. Quais são esses estados ibéricos, professora? Portugal e Espanha, que recebem esse nome porque os dois territórios estão localizados na Península Ibérica, na Europa. Então, Observem que a guerra guaranítica, ela vai ser resultado justamente da assinatura desse tratado de Madrid. Ela também é conhecida como Guerra dos Sete Povos e o motivo é justamente o deslocamento indígena. Os guaranis organizaram a resistência contra tropas portuguesas e espanholas. Esse conflito é marcado por extrema violência de ambos os lados, onde aldeias inteiras vão ser exterminadas. E claro que também vai ter ali é, a diminuição do quantitativo de tribos guaraníticas no território ali do sul do, do Brasil. A culturação dos indígenas, como é que ela vai acontecer? É, a culturação quer dizer a imposição de uma nova cultura. Então, essa cultura vai ser justamente a cultura europeia em relação à cultura indígena. Para começar, haverá a. Demarcação de lugares estratégicos, como aldeias, vilas e lugares. Além disso, haverá também a renomeação de lugares com nomes portugueses. Observem que nessa ilustração mostra justamente uma missão jesuítica e que mostra a disposição dos, das, dos é, dormitórios. Como é que as pessoas deveriam se organizar? Observem que as pessoas elas estão é, vestidas aqui, ó. Observem que elas estão vestidas é, há a presença da cruz para mostrar justamente a religião católica dentro desses territórios indígenas. Então, qual era o objetivo de fazer a renomeação de lugares com nomes portugueses? Era justamente para retirar a questão da identidade indígena. Muitos nomes eh, indígenas começaram a ser eh, mudados para nomes portugueses. Inclusive, no processo de batismo feito aos indígenas, eles acabaram recebendo ali nomes portugueses em detrimento de, dos nomes eh, indígenas que eles possuíam. Era proibido também falar a língua nativa e começaram ali, a usar uma língua geral que era justamente para ter ali um contato melhor. E essa e essa renomeação servia também para a coroa portuguesa é conseguir administrar melhor o território, ter conhecimento do território, fazendo com que eles pudessem lhe controlar melhor a região com os nomes já demarcados, fazendo ali a sua administração da melhor forma possível. Os aldeamentos missionários transformaram-se em povoações civis. Quando isso acontece, as populações indígenas vão se transformar em vassalos da coroa portuguesa. Mas que benefícios indígenas teriam com essa transformação, né? De ser agora vassalo da coroa portuguesa. Bem, vamos analisar o que, que seria se tornar um vassalo. É, essa questão de tornar vassalo, o indígena teria que obedecer à coroa portuguesa, deveria reconhecer a coroa portuguesa como sendo ali o seu soberano, como sendo a autoridade máxima, deveria pagar tributos, deveria assimilar a cultura europeia e também deveria ser catequizado. Então, no ponto de vista indígena. Não há nenhuma vantagem e nenhum benefício. Já do ponto de vista europeu, tinham todos os motivos e benefícios possíveis e imagináveis para agradar a coroa portuguesa. Então essa questão que vamos observar aí de vassalagem do, do governo português, não vai ter benefícios para a população indígena. Pelo contrário, vai ser forma ali de dominação às tribos indígenas aqui presentes. Essa culturação dos indígenas também, vamos observar, é a adoção de nomes portugueses. Com o batismo, os indígenas vão receber nomes como João, Maria, José. Haverá a miscigenação entre colonos e indígenas através do casamento. O que, que seria a miscigenação? Justamente é, pessoas ali de grupos diferenciados, como os colonos europeus e indígenas, que vão contrair matrimônio. Ou seja, o casamento e os seus filhos vão dar origem a essa miscigenação, que é justamente mistura de culturas. E também haverá a proibição do uso de línguas nativas, e vai ter a adoção da língua geral como uma forma né, de é, comunicação geral e oficial no território. Observem agora que nós trouxemos uma animação que vai tentar demonstrar esse processo de aculturação. Prestem atenção. Olá! Como vocês estão? Estamos bem. Mas preocupados em perder nossas raízes por conta dessa religião que vocês estão nos impondo. Entendo! Vocês precisam entender que estamos aqui para trazer o conhecimento sobre Deus. Só há um caminho para a salvação, e para isso, é necessário que vocês aceitem novos conhecimentos e práticas para que aconteça o progresso. Nossas crenças e costumes vão desaparecer. Precisamos mudar alguns costumes com o objetivo de alcançarmos a civilidade. Pois isso será bom para todos nós. Entendemos. Vocês aceitam praticar a religião cristã? Sim, aceitamos. Observaram nessa animação que houve ali o processo de aculturação na imposição da religião católica aos indígenas. Esse vídeo ele mostra uma forma pacífica de haver essa questão da aculturação, mas vocês observaram na expressão facial dos indígenas, eles não estavam contentes, mudando ali a sua religião. E eles mostram, eles demonstram ali a sua preocupação em deixar a sua identidade. Mas, nesse momento, pode-se também perceber que eles estavam aceitando essa cultura justamente para não chegarem ali também a sofrer consequências a sofrer ali violência por parte de outros colonos por não aceitarem essa aculturação então temos que observar que esse processo ele não vai acontecer de uma forma pacífica em todos os locais do território é, que nós conhecemos hoje como Brasil ok vamos observar agora como é que aconteceu o processo de colonização da América do Norte é uma colonização tardia, vai ter aí a espontaneidade na ocupação dos territórios e características do litoral norte-americano. É, a Inglaterra vai adotar a economia mercantilista. É, nós vamos observar nesse processo da América do Norte, que vai ser colonizada pela Inglaterra. A princípio, a Inglaterra ela não tinha é, muito interesse em colonizar a região que hoje nós conhecemos como América do Norte. É, na nossa próxima imagem vamos observar aí a fonte de lucros é, que desse, dessa economia mercantilista vai ser a pirataria. As expedições de Walter Raleigh é, que pretendiam colonizar a região fracassaram. É, esse esse navegador ele vai empreender quatro expedições. Dentre elas, eh, nós vamos observar que a última, que é quando ele chega aqui na América do Sul, na região chamada de Guiana. Ele vai desobedecer uma ordem real inglesa, porque ele vai ali eh, combater os espanhóis. E isso vai gerar um problema eh, bem sério entre a coroa portuguesa, entre a coroa inglesa e a coroa espanhola. Então, vamos observar aí como é que se deu esse processo de colonização. Em 1607 temos a criação da colônia de Virgínia. É, o que vai favorecer a chegada dos, Euro, dos europeus ingleses ao território que hoje nós conhecemos como Estados Unidos vai ser a política de cercamentos. O que, que seria essa política? Terras que antes eram usadas por toda a população inglesa começaram a ser delimitadas e começaram a ser privadas. E isso fez com que pequenos agricultores Fossem expulsos de suas propriedades, então eles não tinham mais onde produzir. Qual era o objetivo deles? Qual era a saída que eles poderiam ter? Era sair do território inglês e ir para. O novo mundo, né? Que vamos observar aqui: pequenos agricultores migram para o novo mundo em busca de ter ali um local e que pudessem praticar a sua agricultura e viver em paz. Além disso, vamos observar também a questão de conflitos religiosos que vão motivar. A migração para o novo mundo. O que, que, isso, vai, o que, que isso relata? Justamente é, na Inglaterra nós vamos ter a presença do anglicanismo. Então, os anglicanos vão começar a perseguir tanto protestantes que não eram anglicanos e também como católicos. Então, essas pessoas que estavam ali envolvidas nesses conflitos religiosos começaram a migrar para o novo mundo. No caso, aqui, o norte da América. Então, esse processo de colonização da América do Norte, vocês vão observar aqui no nosso mapa que temos essa parte em rosa. Essa parte em rosa ela representa justamente as 13 colônias americanas: que nós temos aí é Nova Hampshire, Massachusetts, Rhode Island, Connecticut, Nova York, Nova Jersey, Pensilvânia, Delaware, Maryland, Virgínia, Carolina do Norte, Carolina do Sul e Geórgia. Observem que eles habitavam ali, começaram a colonizar justamente a região litoral do que hoje nós conhecemos como Estados Unidos. E essas colônias, elas tinham diferenças em relação à colonização. As, colonizações do, as colônias do norte adotaram a colonização de povoamento. Já as colônias do sul adotaram a colonização de exploração. E as colônias centrais mesclavam a produção agropecuarista, com o desenvolvimento de centros comerciais e manufatureiros. Mas, professora, qual é a diferença de colônias do norte, é, colônias de povoamento e colônias de exploração? Quando se fala de colônias de povoamento, é aquelas colônias em que eles vão para lá para desenvolver internamente, para a povoação, para a moradia e voltado também para o mercado interno, para ali fixação de moradias. Já as colônias de exploração vão se ater a explorar os recursos minerais daquele local e essa produção vai ser levada para a sua metrópole, no caso aí para a Inglaterra. Então essa diferença de colonização, ela vai também interferir e, é, na questão de, é, das políticas que vão ser adotadas nesses territórios ao longo do processo de formação dos Estados Unidos. Ok? Continuando, vamos observar aí é, os primeiros contatos entre indígenas norte-americanos e britânicos. O contato inicial trouxe vantagens como facas, machados, armas, utensílios de cozinha, anzóis e uma série de outros produtos para os indígenas. É justamente aquele contato que nós vamos observar ali amigável. Lembrando que nós estamos falando agora de América do Norte, certo? Continuando, é, consequência desses contatos, caça de animais de forma assim, de, é, de forma a fazer com que os animais é, não consigam suprir a demanda europeia e vamos ter destaque para os iroqueses. A política de extermínio realizada contra os povos indígenas da região. Unia essas colônias. Então vamos observar aí os Apaches, os Sioux, os Comanches, os Cheyennes, Iroqueses e Esquimós que foram exterminados e expulsos de suas terras pelos colonizadores europeu europeus. Então, é, os europeus, quando chegam à região, eles vão exterminar de forma indiscriminada, é, de forma assim de forma sistemática esses povos que estavam que habitavam aquela região. então em 1622 vamos observar aí os primeiros conflitos que vão ocorrer no território é, dos Estados Unidos da América. Vamos ter aí em Virgínia a morte de 347 colonos brancos em que tribos indígenas norte-americanas, vão é, conseguir matar esses 347 colonos por conta ali de disputa comercial pelo controle de peles. Então essas pessoas vão morrer nesse massacre, mas isso também vai ter um agravante para os, as tribos indígenas. E em 1637 tem a Guerra de Pecote, massacre místico em que morreram 800 nativos norte-americanos queimados. Esse massacre místico foi um evento decisivo na formação da política colonial dos Estados Unidos. Encorajamento a massacres contra os nativos que eram vistos como selvagens indignos de confiança. Então, observem que esses esses ataques eles vão ser mais é, encorajados por conta de eles verem ali a questão da violência como uma forma de conter esses movimentos, esses conflitos que estavam acontecendo, os povos indígenas foram sendo dizimados com o crescimento das vilas e o desenvolvimento econômico, foram expulsos de suas terras durante o processo de ocupação territorial e vamos observar também o extermínio da população indígena que vai ocorrer gradativamente, devido. Aos conflitos entre os indígenas e colonos. Então, durante todo esse processo de colonização de todo o território americano, seja ele na América do Sul, na América Central ou na América do Norte, nós vamos observar esses conflitos entre as tribos nativas e os europeus e os colonos. Quando os. Col os as tribos nativas, elas percebem que estão perdendo território, perdendo o controle daquilo que eles sempre tinham, tiveram acesso e também a tudo aquilo que eles estavam acostumados a obter, eles vão começar a entrar em conflito com esses colonos. Vão surgir aí vários movimentos né, várias guerras, várias, vários fatores de violência que vai dizimar uma grande parte da população que aqui habitavam. Além desses conflitos né, sanguinários que nós, vamos, que nós observamos, vamos também observar a presença de doenças que até então eram desconhecidas e que acabaram aí matando grande quantidade de povos nativos, com, dentre eles ali a varíola, que vai trazer a morte para uma grande quantidade de povos indígenas. Então essa foi a nossa aula e até a próxima.